começar. Se eu quiser, eu já estou pronto. Só clica aqui, ó, registrar a presença. Isso, aí baixa o poder. Isso, aí vai aparecer seu nome lá. Daqui a pouco, viu? Já. Beleza, pode ir. Conferindo o número regimental de participantes dessa reunião, declaro aberta a segunda reunião especial da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita que os deputados possam registrar a presença biométrica. Quer tentar? A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo... Pode dar sequência? Pode, normal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião destina-se à posse do nosso vice-presidente eleito. Declaro empossado como vice-presidente o deputado Mário Henrique Caixa, a quem indago se gostaria de fazer uso da palavra. Sim, presidente. Boa tarde a todos, boa tarde, presidente. Para mim é uma alegria muito grande, né, estar de volta à vice-presidência dessa Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, uma comissão tão importante, ao lado do Coronel Henrique, do Leonídio de Bolsas, do Fábio Avelar, do deputado Oscar Teixeira, porque nós temos muito a fazer, principalmente pelo esporte de Minas Gerais. Eu que completo agora 30 anos de Rádio Itatiaia no próximo mês de agosto, né? Então estou muito próximo ao esporte aí já há muitos anos, na capital mineira, e tenho vivenciado também o esporte como um todo. Acabo de chegar de São João del Rei, né, do interior de Minas Gerais também. Então é importante achar muito o que se fazer por essa comissão, pelo esporte de Minas Gerais, pelo esporte amador, pelo futebol amador, né, na busca de incentivos, e muitas vezes a nossa atuação também será fora das quatro linhas, no sentido de incentivar, de organizar, de criar políticas públicas importantes, interessantes e que possam suprir a necessidade dos nossos atletas. Tantas e tantas vezes, né, nós perdemos grandes atletas ou grandes cidadãos, né, para as drogas, por faltar um incentivo para que esses atletas possam desempenhar o seu futebol, seja a sua ginástica, seja o seu ciclismo, a sua natação, o seu judô, que nas Olimpíadas é sempre tão bem representado pelo Brasil. E essas pessoas lutam com muita dificuldade, né, para chegar a competições de excelência, competições importantes. Que a gente tem aqui, acima de tudo, a abertura do diálogo, né, de ouvir as federações, de ouvir os atletas, e, de acima de tudo, cobrar também do nosso governo, né, que tenhamos novas pautas, novas práticas e, acima de tudo, decisões relevantes a favor e em prol do nosso esporte. Com muito entusiasmo, viu, presidente? Conte comigo, tenho certeza que é o pensamento também do Coronel Henrique, dos companheiros Fábio, Leonídio, e nós vamos juntos construir uma comissão muito forte, que, sem dúvida alguma, será destaque nessa legislatura que estamos assumindo aqui, com a responsabilidade de tantos e tantos votos dos mineiros e mineiras dedicados a nós. Conte comigo. Muito obrigado, nosso Mário Henrique Caixa. Também concordo com as suas palavras, com as proposições. Coloco também à disposição do Coronel Henrique. Senhor presidente, boa tarde. Nosso prezado vice-presidente agora empossado, deputado Mário Henrique Caixa. Participamos juntos dessa comissão na legislatura anterior e tenho a convicção que podemos ampliar as pautas, né? O nosso vice-presidente citou o esporte, citou principalmente a importância social, essa questão do resgate, de tirar o jovem
da rua, das drogas. Então, esse enfoque também, fazendo valer, presidente, o título, né, o título dessa comissão, Esporte, Lazer e Juventude. Temos que trazer para dentro dessa comissão discussões também, Caixa, de outros temas muito afeitos à nossa juventude. Eu explicava ao nosso presidente Oscar Teixeira que, quando cheguei nessa Assembleia, 4 anos atrás, eu sentia falta de um espaço para que eu pudesse discutir, por exemplo, a importância do serviço militar obrigatório. Porque o serviço militar obrigatório é uma questão de segurança nacional, mas é uma questão também da nossa juventude. Os nossos jovens, quando completam 18 anos de idade, eles são, por lei, obrigados a se alistar e a prestar o seu serviço militar. Então, essa juventude mineira, ela tem também nessa comissão espaço para que nós possamos discutir várias ações voltadas para a juventude. E aqui eu citei como exemplo o serviço militar, que durante 30 anos eu servi ao Brasil e hoje eu tenho a honra de servir ao povo do meu Estado. E nessa comissão nós podemos abordar temas diversos. E tenho certeza, presidente Oscar, que você, no seu primeiro mandato, mas pela sua experiência como educador, a sua experiência como homem público, dá total condições que você nos lidere na busca desses objetivos. Muito obrigado, devolvo a palavra. Eu que agradeço, deputado, que muito bem explanou. De verdade, nossa juventude necessita de apoio e o esporte é, de verdade, algo que transforma. Então, quero agradecer aos deputados pelas excelentes falas e a presidência fixa as reuniões às terças-feiras, às 15 horas. Tudo ok? Tudo bem? Ok, concordo. Ficamos combinado dessa forma. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os membros para a reunião ordinária. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito bem. Agora eu só aguardo.